Se o seu micro-ondas está novinho por fora, mas todo enferrujado por dentro, vem que eu vou te dar uma dica pra arrumar isso aí. Primeiro, você vai lixar toda essa parte interna do micro-ondas pra tirar essa tinta que tá soltando. Lixa bastante, ele vai ficar desse jeito e depois você vai passar essa tinta branca para forno. Sim, a tinta é própria para altas temperaturas. Eu comprei na Shopee, o preço super valeu a pena. Aqui eu tinha dado apenas uma demão e depois eu dei mais duas. E olha só esse resultado final, gente. Ficou novinho por dentro. Não sei porque ele enferrujou, acredito que seja porque não usa aquela tampa na hora de aquecer os alimentos. E quem quiser o link da tinta é só comentar quero.